dia. Estamos aqui hoje para falar sobre educação financeira, mas uma educação financeira diferenciada, né? Vamos falar para um público específico, que são crianças, e a gente tem que ter um cuidado muito grande quando a gente fala de finanças, quando a gente fala de dinheiro, e relaciona essas questões com criança, né? Então, a gente sabe e a gente percebe no dia a dia, nós adultos, temos muitos anseios, muitos desejos, e a gente vive nesse mundo capitalista e consumista, mas as crianças também têm, né, as suas vontades, os seus desejos, e é preciso que a gente possa dar limite para essas crianças, para que elas não caiam, né, nessas tentações e não se tornem adultos, né, que a gente vê hoje muitos adultos que não conseguem ter um controle financeiro da sua vida pessoal. Então, quando a gente fala de finanças, de educação financeira, é possível sim começar a fazer um trabalho desde cedo com essas crianças, um trabalho de conscientização, né? Então, quando a gente fala de consciência, é a gente mostrar para a criança e a gente fazer ela entender a realidade que ela está inserida e a realidade que ela vive. Não dá para a gente fingir. Eu fico imaginando hoje os pais que não dão limite a essas crianças, né? Então a criança, por algum motivo, ela chora, ela se aborrece, e a primeira coisa que o pai ou a mãe faz é dar um brinquedo, dar um dinheiro para essa criança, como se fosse uma forma de tentar acalmar ou não passar, né, por determinadas situações de constrangimento, porque a criança ela está chorando ou ela está, de alguma forma, chateada com alguma coisa. Então a gente vai entender um pouco como é que funciona isso, né? Vou trazer um pouco da linha terapêutica, tá falando de crianças, um pouco da minha vida acadêmica como professor, que sempre trabalhei com finanças para jovens e para adultos, mas que é possível sim a gente fazer esse trabalho com crianças. E a gente vai ver aqui, eu vou dar algumas dicas para vocês de como isso pode ser feito. Então, uma questão interessante que vale a pena a gente estar falando agora, nesse momento, são os avanços tecnológicos, né? Hoje a gente sabe que as crianças elas têm acesso muito rápido às informações através das tecnologias, da internet, através das redes sociais, a televisão também influencia muito nessa questão do consumismo. Eu acho que o pai e a mãe, né, a família, eles têm um papel fundamental em filtrar e em controlar o acesso a essas informações por essas crianças. Então, se nós adultos já nos sentimos na tentação do consumismo, eu fico imaginando, né, e a gente pode imaginar essas crianças diante da televisão, diante das informações da internet, das redes sociais. Então, o papel do pai, o papel da mãe, o papel da família é fazer um controle, né, controlar o acesso a essas informações e, mais uma vez, conscientizar essas crianças da realidade que ela está inserida, das prioridades, porque é preciso que haja prioridade. E uma coisa muito interessante, ser muito verdadeiro com a criança. A criança ela precisa saber da verdade. Não adianta a gente dizer que amanhã ela terá aquilo e ela não ter. É melhor a gente dizer que a gente não tem condições, que não é o momento, não está na hora, mas que no momento oportuno ele vai ter acesso a tudo aquilo que ele deseja. Então, de que forma é que a gente pode estar conscientizando essas crianças com relação ao valor, com relação ao sentimento, com relação ao acesso, né, a esse consumir, ao dinheiro? Então, a gente sabe que as crianças, os pais, são espelho para as crianças. Então, uma estratégia muito interessante que é utilizada por alguns pais, por algumas famílias, é a questão da mesada. A mesada ela funciona e ela precisa ser estabelecida regras, né? Precisa se estabelecer regras de que forma essa mesada será utilizada pelas crianças. Então a criança ela tem que saber o limite. Sabendo o limite, ela sabe suas prioridades. Então, no momento em que o pai determina uma mesada para o seu filho, é importante que o filho determine também quais são as suas prioridades, né? O que é prioridade e o que é urgência, né? Prioridade, a gente sabe que criança talvez não tenha nesse exato momento, a depender da idade. Mas a gente sabe que ela tem sim os seus desejos e as suas vontades. Então a mesada fica livre para que ela possa consumir dentro dos seus limites, dentro daquilo que é legal. Mas de certa forma também é possível que os pais digam a eles, olha, acabando a mesada, você não tem mais acesso ao dinheiro. A próxima mesada será o mês que vem. E assim consequentemente, né? Então é possível que a gente possa estabelecer limites
regras através da amizade. A amizade é um grande exercício e é um exercício importante para que a criança tenha consciência do valor, né, e da importância da valorização do dinheiro e de como ele será utilizado. Então, o sentimento que essa criança passa a ter quando ela tem uma amizade é de que aquilo é como se fosse um salário, como a gente tem quando adulto e a gente começa a trabalhar. Nós temos o nosso salário e temos prioridades, nós temos custos, nós temos contas fixas para pagar. Então, no momento que a gente gasta esse dinheiro pagando nossas obrigações, a gente sabe que a gente tem que aguardar então o próximo mês para que a gente tenha o próximo salário. Com a criança, a mesma coisa. A criança, ela tem acesso à mesada. A mesada é um exercício diário, onde ela vai estar utilizando dentro dos seus desejos, saciando as suas vontades, mas ela tem que saber, ela tem que estar consciente de que no momento em que ela gastar toda a sua mesada, ela só terá um novo acesso a essa mesada no mês seguinte. Alguns especialistas defendem a questão da punição, né, em relação à mesada. Então, alguns especialistas, eles atrelam a questão da mesada mal utilizada como uma punição. Um exemplo, o filho que não faz as atividades escolares ou o filho que não faz as atividades domésticas em casa, que não arruma a cama, por exemplo, alguns especialistas defendem a ideia de que isso deve ser descontado da sua mesada. Ora, vamos fazer uma analogia. Vamos parar para pensar então em um caixa de uma empresa, né? A gente está acostumado a ver hoje no mundo que, por exemplo, no mercado, que uma diferença de caixa é descontado do salário de um funcionário. Então, vamos trabalhar com empatia. Como é que você se sente passando por essa situação? E como é que você acha que o seu filho vai se sentir passando por essa situação? A punição não tem que existir. A punição, ela já acontece quando a criança, ela não tem o controle da sua mesada, por exemplo, que a gente acabou de falar. Então, a punição, ela acontece naturalmente. No momento em que a criança, ela consome, ela gasta o seu dinheiro, a sua mesada, antes do previsto, com algo desnecessário, de forma sem controle, sem planejamento, já há uma punição, porque ela sabe que ela tem que esperar aí mais alguns dias para que ela tenha acesso a uma nova mesada. Então, a gente não pode atrelar, tem que ter muito cuidado quando se fala de relação dinheiro, criança e punição, para que a criança, ela não tenha nenhum trauma, né? Para que a criança, ela não fique traumatizada em relação a essas questões. A punição, ela acontece naturalmente quando a criança percebe de que ela gastou de forma desnecessária, de que ela consumiu algo que não era prioridade e que ela vai ter que esperar mais algum período, mais algum tempo para ter acesso à sua nova mesada. Algumas pessoas, alguns pais me perguntam, Tadeu, a criança, ela precisa ou é importante que ela participe do planejamento financeiro da família? Eu sempre digo que não. A criança, ela não deve fazer parte da montagem do orçamento, ela não deve fazer parte das discussões, né, da família em relação ao seu orçamento, seja ele mensal ou anual. O que eu sempre digo é o seguinte: a criança, ela pode se sentir parte, mas ela não precisa fazer parte, ela não precisa ajudar a construir. Até porque, a depender da idade, ela não tem a consciência suficiente para isso. Mas o que é importante é fazer com que essa criança se sinta, né, que ela perceba o meio que ela vive, que ela perceba o ambiente que ela está inserida, que ela perceba as condições, de forma muito natural, as condições financeiras de seus pais, os limites que são impostos pelos pais. Então, isso é muito mais importante do que colocar uma criança para fazer a montagem ou criar um orçamento ou fazer com que ela esteja inserida. Eu acho que esse não é o momento. Eu acho que lá na frente, quando ele estiver numa idade mais adulta, quando ele for jovem, quando ele for adulto, sim, ele pode fazer parte, ele pode ajudar a construir o orçamento. Mas quando a gente fala de construção de orçamento, é muito mais interessante fazer com que a criança, ela perceba a importância, né, da responsabilidade que ela tem no consumismo. Aí a gente entra de novo numa questão de consciência, né? De que forma a gente pode trabalhar isso? Eu acho que nas tarefas do dia a dia dentro de casa, os pais, eles podem trabalhar questões interessantes
uma questão do consumismo, uma questão da responsabilidade, do desperdício. Então, você orientar seu filho como se deve gastar a energia elétrica, como se deve consumir, né, a água, os alimentos, as tarefas diárias da casa, tudo isso a gente vai criando uma postura cidadã, uma postura consciente, uma questão da consciência da criança, para que essa criança cresça e seja um adulto que tenha realmente um planejamento, tenha uma consciência sobre as suas responsabilidades e os seus limites. Algumas escolas planejam ou estão se preparando para inserir no seu currículo, no seu planejamento pedagógico, a questão da educação financeira. E eu defendo muito isso em todos os lugares que eu vou, todas as escolas que eu visito. Eu sempre digo que a escola, ela não pode fazer esse trabalho isoladamente. A família, ela tem um papel importantíssimo. A comunidade no entorno da escola, ela também tem um papel fundamental nessa questão do planejamento, nessa questão da educação financeira. Então, quando a gente fala de educação financeira dentro da escola, a gente não pode esquecer que o professor, ele não pode assumir o papel de pai e mãe. Pai e mãe tem um papel e o professor tem um outro papel dentro da sala de aula ou no seu entorno, né, na sociedade. Então, é válido, vai funcionar muito, mas tem que ver como é que isso vai ser feito dentro da escola para que a gente também não crie na criança uma expectativa de que essa criança ela vai ser dona do seu próprio dinheiro ou que essa criança ela vai dominar os pais em relação à questão financeira. Então, de uma certa forma, eu acho que trazer os pais, trazer a família para dentro da escola para poder discutir essas questões, discutir o currículo, né, educacional, é um papel interessante. Acho que a escola sozinha ela não vai conseguir. Mas acredito que o pai, a mãe e a sociedade no entorno da escola vai contribuir bastante para que esse currículo seja rico e seja proveitoso na questão da educação financeira para as crianças. Bom, então a gente vai encerrar então o vídeo e é importante que nesse encerramento eu passe algumas dicas para os pais, para que seja feita de uma forma mais tranquila e muito natural essa questão da educação financeira para crianças. Então, uma tarefa diária e uma dica importantíssima é o dia a dia da criança no seu contexto familiar, né? Então, estabelecer para a criança, ser muito sincero, criança gosta muito de sinceridade. Quando a gente é sincero com a criança e a gente diz que hoje a gente não pode, hoje não dá e que a gente não tem condições, ela entende. Ela só não entende é quando a gente diz para ela que amanhã sim ela terá, ou depois de amanhã, ou daqui a um mês, e quando esse dia chega e ela não encontra aquilo que ela desejou, isso gera um transtorno muito grande, isso pode trazer um trauma muito grande, porque a gente está enganando a criança. A criança, ela é sincera, ela gosta de sinceridade, ela gosta de verdade. Então o que eu vejo muito na questão aí é muito mais o pecado dos pais, né? Quando eles prometem, quando eles prometem às crianças algumas coisas e que não conseguem cumprir, que muitas vezes eles sabem que eles não vão poder cumprir, mas para que a criança, naquele momento, ela não tenha nenhum descontentamento ou que não entre em conflito, os pais acabam, né, prometendo algo que não tem condições. Então, dicas, né? Pais, mães, por favor, tarefas diárias dentro de casa, né, do dia a dia, as tarefas domésticas, é um grande exercício para essas crianças criarem consciência do seu papel, né, cidadão, do seu papel social, do seu papel da consciência. Então, desperdício no alimento, mostrar para eles a importância das prioridades, na hora que for no supermercado, sempre mostrar para ele o que é importante, o que é necessário, por que que está se comprando ou adquirindo aquilo, né, qual é a finalidade. Mostrar para eles a importância da gente se preocupar com essa questão do consumismo, a importância da gente ter regras, né, ter normas de como consumir energia elétrica, de redução de gastos com o consumo de água, as tarefas domésticas. Então, na hora de tomar um banho,
a gente ser sempre prático e objetivo e não consumir muita energia elétrica e não consumir muita água, não seja, que seja um banho, mas que seja um banho que não seja um banho de desperdício, né? O consumo dos alimentos, né? Então, no dia a dia, na alimentação da criança, a criança ela tem que ter ciência, ela tem que ter noção de que ela vai consumir aquilo que é necessário para satisfazer a sua fome, a sua vontade naquele momento, né? Então, saiu do quarto, apaga a luz, né? Verificar se não deixou a torneira ligada. Sempre que for ao shopping, comecem a fazer um exercício, dê um dinheiro ao seu filho e diga a ele, vá ali e compre aquilo que você deseja, para que ele tenha, comece a criar essa consciência da autonomia e a consciência do valor do dinheiro, da importância do dinheiro. Então, está no shopping e o filho quer alguma coisa, ele deseja alguma coisa. Dá o dinheiro a ele, faz com que ele já vá fazendo esse exercício e diga a ele, olha, escolha o que você quer comprar aqui no shopping com esse valor que eu estou te dando. E aí ele vai perceber, né, que com aquele dinheiro ali ele tem um valor significativo e com aquele dinheiro só dá para ele consumir aquilo que muitas vezes naquele momento não é o que ele deseja, mas que por algum momento vai suprir a sua necessidade e a falta e o desejo do que ele passa naquele momento. Então são algumas dicas que eu deixo para vocês, mas que, primeira coisa, o mais importante de tudo, sejam muito sinceros com seus filhos e mostrem para eles a realidade, mostrem para eles a importância, né, de se consumir de forma consciente, né, de não entrar nessas questões do capitalismo, filtrar as informações, filtrar o acesso dessas crianças às informações na televisão, na internet e mostrar para eles a importância do dinheiro e o valor que existe por trás disso tudo. Obrigado, agradeço a vocês pela audiência, pela participação e pelo convite. Obrigado.